Olá, mulheres guerreiras! Neste domingo, dia 13 de agosto de 2023, é celebrado o Dia dos Pais. Não somente dos pais. Eu venho falar com você, mãe, que é mãe, que é pai, que jamais deixou a peteca cair para o sustento de seus filhos. Você que ficou sozinha, foi abandonada, mas jamais deixou a peteca cair. Lutou com garra, igual uma leoa, para o sustento dos seus filhos e dar o melhor para todos os seus filhos. Então eu venho aqui desejar a você um feliz Dia das Pães, mulheres que são mães e que são pais, guerreiras na luta pelo dia a dia dos seus filhos, para o melhor dos seus filhos. Feliz Dia das Pães!